Fala galera, beleza? No vídeo de hoje estamos aqui de volta com o carro dos inscritos aqui no canal. Galera, e o carro de hoje é do Carlos de Curitiba, que tem 25 anos e fez aí, vai fazer no caso, um RX-7 aqui no Forza Motorsport 6. Ele deixou uma descrição aqui bem grande, né, aqui no, na mensagem dele. Ele falou que vai fazer uma réplica, não uma réplica do Velozes e Furiosos, que é o que geralmente o pessoal faz. Ele falou que vai fazer uma réplica de um carro bem conhecido do pessoal aqui do canal, então eu quero ver que réplica que é, né, galera? Então vamos lá, velho. Muito obrigado, Carlos, pelo vídeo, velho. Espero que seja bom mesmo, cara. Você fez a descrição aqui bem bacana do que você tá querendo fazer, né, galera? O vídeo parece estar sendo gravado numa qualidade boa, então muito obrigado pelo envio. Muito obrigado a todo mundo que tá mandando seus carros aqui pra série, velho. Isso aí é muito bom e me incentiva demais aqui com o meu canal. Já vai deixando seu like aí no vídeo, já vai se inscrevendo no canal quem não foi inscrito ainda. E bora ver aqui o carro dele, né? Forza, eu não entendo nada de tunagem, galera, então eu vou estar olhando aqui, ó, o que que ele vai estar fazendo. Ele tá olhando aqui primeiro. Ah não, ele já vai pra parte visual. O gráfico do jogo é lindo, hein? Já deu pra perceber aqui. O gráfico do jogo é lindo. Ele colocou um para-choque dianteiro. Colocou aqui um aerofólio também. Agora, para-choque traseiro. Vamos lá. Beleza. Para-choque traseiro. O que que é isso? Saias laterais também. Nossa, o gráfico do jogo é bonito, hein, mano? Você tá jogando no Xbox ou no PC? Esse jogo tem pra PC? Eu acho que não, né? Acho que esse jogo aí não tem pra PC, não. Olha o reflexo do jogo, velho. Que gráfico sensacional. Vamos lá, colocou um capô. Parte aqui de carroceria feita. Vai colocar uma roda agora? É, roda. Vamos ver aqui. Ele, pelo visto, ele já sabe o que ele vai fazer, né, galera? Ele falou aqui que o sistema de vinil do jogo é bem aprimorado mesmo, né? Ele falou que o sistema de edição de vinil com limite gigantesco de camadas é o diferencial. Então você pode fazer várias camadas no vinil, né? Isso aí ele falou que é bem legal. Olha a roda, ficou bacana, hein? Gostei da roda, cara. Nossa, linda demais. Olha essa roda, cara. Como é que ficou bonita no carro. Combinou e foi... Encaixou igual uma luva no carro essa roda, cara. Maravilhosa mesmo. Isso é um freio agora, né? Realmente é o freio que ele tá colocando. Suspensão. Reforço, barra estabilizadora. Coisa mesmo de performance. Isso é barra estabilizadora, beleza. Tá falando ali os ganhos que o carro tá tendo também, né? Não tá dando pra ver que ele tá colocando bem rápido. Redução de peso, gaiola, pneu e aros. Ah, tem a diferença aqui, pneu de aderência. Olha, o carro aí dele já mudou de classe, agora pra classe B, depois dessa mudança. Olha como é que um pneu faz diferença. Pneu, galera, é o único contato que o carro tem com o chão, velho. Então não adianta você ter um carro muito potente com um pneu meio bosta que não vai adiantar nada. Porque você tem um motor, sei lá, de 1000 cavalos, mas tem um pneu que não consegue passar isso pro chão. Não adianta de muita coisa, né? Que é isso? É transmissão. É, pelo jeito até agora é performance. Isso aí parece embreagem. Diferencial. Diferencial de roda. Sistema de conversão, sei lá, nossa, turbo, cara, tem um turbo ali agora. Potência de pico, nossa, ele tá colocando rapidão, né, não tá dando pra ver direito o que que é. Mas vamos lá, que eu tô curioso pra ver que homenagem que ele vai fazer, né. Qual o carro que ele vai homenagear com esse RX-7 aí. Beleza, salvando. Agora, olha só, o sistema de jogo é muito, muito, olha o gráfico, cara. Olha o gráfico, para, mano. Olha o gráfico desse jogo, cara. Pelo amor de Deus, olha isso. Nossa, que preto bonito, mano. Branco também, qualquer cor, na verdade, né? Será que esse jogo tem pra PC, velho? Eu acho que não. Acho que pra PC mesmo é só o Horizon 3, né? Infelizmente. Colocou o capô preto. Não, colocou, na verdade, é fibra de carbono isso aí? Parece fibra de carbono, galera. Pelo jeito aí parece ser fibra de carbono. Colocou a borda do aerofólio preto também. Eu não sei se é a homenagem que ele vai fazer aqui também. No caso vai ser uma réplica de algum carro desse jogo aqui, né? Eu não sei. Porque até agora eu não lembro de nenhum RX-7 branco não, cara. RX-7 branco? Quem tem um RX-7 branco nos jogos que a gente
pega. Não sei, sinceramente. Grupo de vinil agora. Nossa, olha lá, dá pra ficar grandão o negócio. Ele vai colocar várias, pelo jeito. Deixa eu dar uma pulada nisso aí, porque senão vai demorar muito ele ficar colocando isso aí, ó. Ele vai colocar vários, né? Vou dar uma pulada aqui rapidão. Quero ver quanto que... Colocou um aqui a placa, né, do jogo, Need for Speed Underground, olha lá. Need for Speed Underground, será que ele tá fazendo uma homenagem a algum carro do Need for Speed Underground, então? Que eu não tô ligado qual que é. Olha, ele tá fazendo até a placa do carro, galera. Meu Deus, você manja, cara. Você é um deus da customização. Olha, dá pra colocar aí, o que ele tá fazendo aqui, pera aí. Isso é um farol? Ele tá colocando até o farol. Ah, é uma película de farol, será? Isso é uma película de farol, galera. Olha isso. Pelo que eu tô vendo aqui, pelo que eu tô achando, né? Meu Deus. É uma película de farol, velho. Nossa, ele tá sendo super minucioso ali, velho, pra colocar o negócio certinho. Nossa, eu não sabia que tinha isso, velho. Sério mesmo, não fazia a mínima ideia. Capota, capô, olha ali, vamos lá. Deixa eu ver aqui, deixa eu passar um pouquinho. É outro vinil agora que ele vai colocar. Vinil de marca, né? Nossa, ficou bonito esse aí, viu? Nossa, ficou muito bonito, cara. Nossa senhora, ficou esse vinil aí matou a pau. Tá ficando lindo demais, preto e branco, velho. Nossa, tá ficando lindo demais esse RX-7 aí, preto e branco. Ele tá mexendo nas partes do vinil. É, eu não tô sabendo o que ele tá fazendo não, mas ó, tá... Só sei que tá ficando da hora, mano. Aí copiou e colocou do outro lado aí, ó. Beleza. É isso que ele falou de várias camadas, né, mano? Dá pra colocar muita coisa. Vamos ver aqui. Vamos passar um pouquinho pra frente. Nossa, ficou pronto já? Salvar no carro atual. Ficou bonito demais o carro, galera. Olha isso, velho. Ficou um espetáculo. Olha isso. Com o espetáculo que ficou o carro dele. Tá de parabéns aí, ô Carlos. De parabéns mesmo, velho. Olha o seu carro. Olha o gráfico do game também, mano. Olha isso, galera. Tá de parabéns. Olha, velho. Tá vendo? Isso aí realmente é uma película ali pra colocar no farol, velho. Que bonito esse carro. Show de bola. Não tenho nada pra falar dele. Tá espetacular. Só que eu não sei qual carro você quis fazer uma homenagem. Se você quis fazer uma réplica de algum carro... É, do jogo, de algum jogo que eu trago aqui pro canal. Se tivesse sido, eu não tô sabendo, foi mal, cara, mas não tô reconhecendo não. Mas se alguém aí nos comentários souber, galera, já deixa aí nos comentários, já se inscreve no canal. Quem não foi inscrito ainda, galera, muito obrigado aí, Carlos, muito obrigado a todo mundo aí, galera. Deixa nos comentários o que vocês acharam aí do carro do Carlos, mano. Olha isso, cara, olha esse carro, mano. Show de bola, show de bola. Então muito obrigado, galera, muito obrigado pelo apoio, muito obrigado por tudo, falou e até o próximo vídeo. Fui!